Minutinhos para as 11 horas da manhã. A gente atualiza aqui mais uma vez as principais manchetes desta quarta-feira. Consumidores reclamam de instabilidade na página do programa Nota Fiscal Paulista. Lembra? Para quem está ouvindo o Band News São Paulo desde cedinho, foi assunto, né? Eu e a Sheila, a gente convidou os ouvintes aqui.